Rixony Entertainment. Uma folha qualquer, eu desenho um sol amarelo. Ou com cinco ou seis setas, é fácil fazer um castelo. Com um lápis em torno, uma mão em torno, uma luva. E se faço chover, nos riscos em um guarda-chuva. E um pinguinho de tinta cai em pedacinhos ou no papel. No instante imagino uma linda gaivota voar no céu. Vai voando, contornando a imensa curva do norte e sul.